Talvez prestar mais atenção na realidade, porque não ver como lição o exemplo de superação de tantas pessoas. Por tudo às vezes se confunde com nada, no sobe e desce da misteriosa escada, e não tem como calcular, não é possível planejar, não é estratégico para ser feliz. Do que o ser humano necessita? O que faz a vida ser bonita? A resposta, onde está escrita? Para ser feliz, o quanto de dinheiro eu preciso? Como é que se conquista o paraíso? Quanto custa no verdadeiro sorriso brotar do coração? Para ser feliz, do que o ser humano necessita? O que faz a vida ser bonita? A resposta, aonde está escrita? Para ser feliz, o quanto de dinheiro eu preciso? Como é que se conquista o paraíso? Quanto custa pro verdadeiro sorriso brotar do coração? Por isso que eu bebo. Galopei